Então, vamos então à apresentação do hino nacional brasileiro, que eu convido a todos para cantarmos juntos e com bastante entusiasmo este hino da nossa pátria. Então agora eu dou a palavra aqui ao Dr. Reinaldo Camargo Rigitano para a palestra de hoje. Bom dia! O meu nome é Reinaldo Rigitano, eu fui professor, hoje estou aposentado, do Instituto de Física da Unicamp. Esta é uma manifestação que se tem repetido anualmente junto a este monumento, por iniciativa independente e patriótica do Centro de Ciências, Letras e Artes, entidade cultural tradicional da cidade, instituição centenária, fundada muito antes mesmo do que as nossas universidades em Campinas. Ela, o Centro de Ciências, Letras e Artes, estabeleceu este monumento aqui. Nossa manifestação tem sido, ao longo dos anos, prestigiada pela presença da banda da Escola Preparatória de Cadetes do Exército, SPSEX, e dos patrulheiros de Campinas com a sua juventude, que nos honram
intimamente e conferem ao evento um caráter oficial. Há exatos 177 anos, ao 7 de junho de 1842, aconteceu neste local um momento agudo e por isso mesmo emblemático da evolução política do Brasil, um combate armado dos insurgentes da província de São Paulo contra as forças da capital que para cá haviam sido enviadas. Morreram no episódio 17 insurgentes e 2 soldados imperiais. Os corpos caídos foram transferidos à cidade. Esta, que naqueles meses justamente havia sido elevada de Vila de São Carlos para a cidade de Campinas. Logo ali, junto a uma capela na próxima quadra, existe uma placa com os dizeres: vós que aqui estáis rezando, lembrai-vos de nós, 17 bravos revoltosos que, numa tarde de junho, neste local do Engenho da Lagoa, morremos por um ideal. Combate da Venda Grande, Revolução Liberal de 1842. A Fazenda da Lagoa pertencera a Teodoro Ferraz Leite, então já falecido, e inventariante do patrimônio era seu genro Luciano Teixeira Nogueira, deputado pela província de São Paulo. O então muito jovem imperador Dom Pedro II alcançara formalmente a maioridade em 1840, aos 14 anos e 7 meses de idade. 2 partidos políticos haviam se formado, o conservador e o Partido Liberal, e disputavam as posições de governo. Em 1841, governava o conservador. Nas eleições gerais venceram os liberais, mas estas foram impugnadas e anuladas sob demonstrações de fraude. O Partido Liberal viu-se alijado do poder em todo o país. São Paulo e Minas se insurgiram contra o Império. Em São Paulo, o movimento foi estruturado pelo padre Diogo Feijó, paulistano que exercera docência e sacerdócio em Guaratinguetá e em Campinas, fundador do Partido Liberal e que fora regente do Império, por Nicolau Vergueiro, ex-regente, deputado e senador por São Paulo e Minas, ex-ministro do Império, e voltaria a sê-lo, Antônio Manuel Teixeira, fazendeiro em Campinas, ex-prefeito da então Vila de São Carlos, Luciano Teixeira Nogueira, deputado da província, proprietário da fazenda Chapadão, o brigadeiro Rafael Tobias de Aguiar, deputado e ex-presidente da província de São Paulo, fundador da nossa polícia militar, major Francisco Galvão de Barros França, no comando militar dos rebeldes, capitão Boaventura do Amaral e tu, a quem coube estruturar a incipiente organização militar em Campinas, morreu no combate da Venda Grande. Trabalhos de imprensa por Hércules Florence, francês radicado em Campinas, inventor da fotografia. Em Minas Gerais, o movimento foi liderado por Teófilo Ottoni, homem de grande disposição e iniciativa. A cidade de Sorocaba foi aclamada como capital provisória da província. No Rio de Janeiro, sob deliberação do ministro da Guerra, José Clemente Pereira, foi atribuída ao brigadeiro Luiz Alves de Lima e Silva, Barão de Caxias, a chefia de 900 homens que adentraram a província a partir dos portos de São Sebastião para o Vale do Paraíba e Santos até a capital São Paulo. De São Paulo a Campinas, aqui abordaram em surpresa os liberais aquartelados no armazém, o paiol da Fazenda da Lagoa, a Venda Grande. Ordem de prisão, responderam com fogo. 19 mortos. Na liderança da resistência, morreu Boaventura do Amaral. O evento de Campinas se insere num conjunto de insurreições provinciais no Brasil. O recém-criado Estado brasileiro foi chamado
a pacificar militarmente aqueles movimentos. Uma nação moderna possui organizações políticas em seus diferentes segmentos, todas elas articuladas na capital, com canais instituídos para a veiculação das diferentes demandas. As insurreições do Império constituem o nascimento de tais canais de veiculação política em nosso país. Comecemos a partir da independência do Brasil. A primeira iniciativa política independente após a independência de 1822 foi a Confederação do Equador, 1824, em Pernambuco, ainda no primeiro reinado, com adesão do Ceará, Rio Grande do Norte e Paraíba. Esta foi, por outro lado, a única sublevação declaradamente separatista. Todas as demais almejaram, de fato, uma influência forte sobre a União. A insurreição em Pernambuco foi dominada por 1.200 homens do poder central, sob o comando do brigadeiro Francisco de Lima e Silva, futuro regente do Império, pai de Luiz Alves, futuro duque de Caxias. No episódio, um dos líderes foi o religioso Frei Caneca, jornalista inflamado, finalmente condenado à forca. Os carrascos se recusaram a executar, com ordem de fuzilamento, um militar do pelotão desfaleceu. O frade findou por ser executado, mas o evento teve repercussão nacional e comoveu o povo negativamente para o prestígio do então imperador Dom Pedro I. Em 1835, com uma mudança na Constituição chamada Ato Adicional, a regência passou a ser única, com eleição vencida pelo padre Feijó. Eclodem, então, ao mesmo tempo, no Pará, a cabanagem pelos cabanos, gente simples, liderados por Bernardo de Souza, que se apoderam da capital da província. E no Rio Grande do Sul, a Guerra dos Farrapos, ou Farroupilha, a revolução mais longa da história do Brasil, sangrenta, que durou 10 anos. A cabanagem foi vencida por grandes reforços, provenientes do Rio de Janeiro, sob o comando do brigadeiro Francisco de Andréia. Mas a regência não teve, naquele momento, recursos para, ao mesmo tempo, dar conta do levante gaúcho, no extremo oposto da costa, e o conflito se prolongou. Eclode em 1837 a Sabinada, na Bahia, com chefia do médico Francisco Sabino, que se apodera da cidade de Salvador. Conta-se que a cidade foi retomada com cerco por mar e terra e forças governamentais em episódios violentos. A Balaiada no Maranhão acontece sob chefia de Raimundo Gomes, de Manuel Balaio e do negro Cosme Bento, na região da cidade de Caxias, junto à fronteira do atual Piauí. Um levante desorganizado, conturbado por crimes de toda a espécie, porém fortemente popular. Para combatê-lo, foi enviado o coronel Luiz Alves de Lima e Silva, que habilmente controlou progressivamente a revolta com domínio militar, mas também com propostas de acordo e anistia, que se mostraram eficazes. Pelos serviços prestados, Luiz Alves recebe do imperador o título de Barão de Caxias. Em Caxias, Maranhão, existe hoje erigido o Memorial da Balaiada. São Paulo, 1842. O ministro da Guerra, José Clemente Pereira, encarrega o Barão de Caxias a dirigir-se à província com 900 homens e dar combate aos paulistas. Escaramuças acontecem em Campinas, Venda Grande, 19 mortos. E no Vale do Paraíba, Vila das Silveiras, onde revoltosos despreparados avançam sobre a tropa. 48 mortos, mais 8 soldados mortos. O movimento mineiro é dominado em Santa Luzia, hoje região metropolitana de Belo Horizonte.
Teófilo Otoni é preso. O padre Feijó é preso em Sorocaba. Tobias de Aguiar foge para o Rio Grande do Sul, onde a revolta farroupilha prosseguia, liderada por Bento Gonçalves. Haviam fundado a República Rio-Grandense. O movimento invadira ainda a província de Santa Catarina, sob liderança do italiano Giuseppe Garibaldi, onde fundaram outra república, chamada Juliana, que durou 4 meses. Aí é o seguinte, Garibaldi foge do Brasil, volta à Itália, organiza com outros a unificação italiana. Então a gente se dá conta de pessoas que têm a política na cabeça. Garibaldi é um herói nacional da Itália. Ainda no mesmo ano de 1842, o Barão de Caxias é encarregado a pacificar o Sul. Tobias de Aguiar é preso no interior. As forças legais derrotam os farrapos na Batalha de Poncho Verde, em 1843. Março de 1845, é assinado o Tratado de Poncho Verde, que pôs fim à longa guerra. Ceifara milhares de vidas. Disse que a atuação de Luiz Alves de Lima e Silva foi tão nobre e correta para com os oponentes que a província, novamente unificada, o indicou para senador. O império reconhecido outorgou-lhe o título de Conde de Caxias, mais tarde seria Marquês e depois Duque. Nesse ínterim, havia sucedido algo, a meu ver, próprio da nossa cultura, a meu ver, e herdada da portuguesa, a tolerância seguida de retomada com perseverança. Anistia geral em 1844. Tobias de Aguiar, Teófilo Otoni e outros são beneficiados. Em 1846, veio o imperador de Dom Pedro II a Campinas. Era um rapazinho de 21 anos de idade, porém rodeado de políticos experientes. Veio para afirmar que aqui é Brasil, em pé de igualdade com as muitas províncias irmãs dessa grande nação. A figura do imperador foi fundamental para a unidade. Todos se degladiavam, mas o trono era intocável, incriticável e aglutinador. Há que se dar conta do propósito constante na mente daqueles homens que consolidaram num único país a colonização portuguesa na América. Fatores propiciaram a unidade, mas como o acesso por mar, apesar da imensa costa, e um relevo relativamente acessível. Mas o pensamento convergente de políticos na capital Rio de Janeiro, homens como Araújo Lima, que foi regente, José Clemente Pereira, ministro da Guerra, Aureliano Coutinho, ministro da Justiça, esse que, com seu amigo Paulo Barbosa, administração da Casa Imperial, realizava frequentes reuniões de caráter político, o próprio Luiz Alves de Lima e Silva e outros, estruturou o Brasil de hoje. Dom Pedro II, órfão de mãe com 1 ano de idade, privado do pai aos 5 anos de idade, foi homem que desenvolveu por conta própria um espírito de amor à arte, à ciência e à justiça, que alcançou o respeito do mundo. Ele foi o maior exemplo aos brasileiros e deve ser eternamente amado. Luciano Teixeira Nogueira, o inventariante aqui da Fazenda da Lagoa,
foi proprietário herdeiro da fazenda Chapadão. A fazenda veio a ser vendida anos depois, passou por diferentes proprietários e herdeiros, inclusive o Barão de Itapura. Em 1942 foi adquirida pelo Exército. A sede, construída pelo pai de Luciano, serve até hoje, mais que centenária, ao comando da 11ª Brigada de Infantaria Leve. Foi pai de Luciano Teixeira Nogueira, filho, pai de Mauro Teixeira de Camargo, pai da minha mãe, que foi uma mulher bonita como uma artista de cinema. Muito obrigado, especialmente à banda da Espessex e dos jovens patrulheiros que aqui vieram.